Atenção, galera, estamos aqui na Lagoa do Salitre, aqui não pode dar um pingo d'água que a energia vai se embora, ó. Só foi espingar, viu? Misericórdia. Aqui os guris, os garotos aqui, brincando aqui, ó, no escuro aqui. Os garotos tudo brincando aqui no escuro, ó, estrelinha da Marcela. Ali se encontra o jovem Paulo, ali é o jovem... Ali é Juninho. Quen. E aqui é assim, aqui é no escuro e os garotos brincando. Aqui, desse jeito, pingou, a energia vai embora, misericórdia. Quem quer morar num lugar desse? Lagoa do Salitre, Juazeiro, Bahia. Cuida. Os garotos aqui não perdem tempo aqui, brincando aqui, ó, no escuro, ó. Misericórdia. O que é que vocês acham da lagoa? Oxe, abaixa um pouco lá. Misericórdia.